E a Kalina veio por tudo ou nada agora, hein? Agora vem, ela veio pra decidir, hein? É, agora e vem pra cima, hein? Essa é a Kalindra que a gente conhece. Alucinante pra cima! Você vê que ela poderia fazer um round mais conservador, né? Já que venceu os dois primeiros.